Bom dia, gente. Hora da notícia aqui na rádio New Life FM. Aí, sucesso para você aqui na Rádio New Life FM. Chegando agora o momento da notícia e você fica bem informado aqui em nossa programação. E atenção, atenção, chegando agora as últimas notícias que aconteceram aí na madrugada. Atenção, atenção, gente, notícia muito triste. Olha só, o cantor sertanejo Cristiano Araújo foi vítima de um grave acidente de carro em Goiás na madrugada dessa quarta-feira. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o acidente aconteceu na BR-153, depois de uma apresentação do cantor em uma festa junina. Atenção, atenção, mais informações indicam que o cantor, após o show, ele resolveu voltar para casa de carro, ele mesmo dirigindo, e aconteceu essa tragédia. A apresentação aconteceu a 200 quilômetros de Goiás e o acidente aconteceu por volta das 3h15 da madrugada, no trecho que liga, é lá em Morrinhos. Morriu em Goiás. Então, assim, aconteceu lá. O carro em que o cantor estava capotou na rodovia. Cristiano Araújo recebeu o primeiro atendimento médico no hospital de Morrinhos e foi transferido na UTI, Unidade Terapia Intensiva. Ele está em estado grave. Tá aí, gente. Está em estado grave. De acordo com mais informações, a namorada dele, de 19 anos, morreu na hora. O motorista e acompanhante tiveram ferimentos leves, mas passam bem. Segundo Moraes, as causas do acidente ainda serão apuradas, mas há duas hipóteses principais. Sobre as possíveis causas desse acidente, colocamos aí para você essa informação em destaque. É acidente com o cantor grave, Cristiano Araújo, onde a namorada dele morreu no local. Tá aí a informação para você, aqui na Rádio New Life FM, informando para você a partir de agora. Sucesso pra você com Chitãozinho e Xororó, a música Amante. Bom dia, 8h13.